Fala rapaziada, tudo bem com vocês? Carlos Peck na área aqui com mais um vídeo pro canal Play com Carlos Peck. E galera, eu voltei aqui com Neflheim, ou Neflheim, cara, esse nome é bugante, velho, buga na mente. Bom, eu voltei aqui, cara, eu estava aqui dando uma olhada aqui na minha house aqui, na minha oficina aqui. Eu tinha falado no vídeo passado, se você perdeu o vídeo aí vai estar aqui na descrição, chuchu, beleza? Eu falei no vídeo passado que aqui ia ter um cofre, no qual você iria abri-lo, claro, e ia ter uns itens aqui. Eu não sei se ao certo vai ter os mesmos... Ah, vai ter todos os mesmos itens. Vai ter uma armadilha. Opa. Bom, como é que eu vou jogar isso aqui? Tá. Não vou... Ah, eu tenho que abrir a bag, né, provavelmente. Não dá pra me abrir a bag. Bom, beleza, eu vou colocar aqui mesmo. Depois eu pego. Vai ter esses itens aí, deixa eu pegar aqui, ó, vocês viram? Tô com o Elmozão Lobo de Gelo, moleque. Show de bola. Show de bola. Deixa eu ver o que dá pra fazer aqui. Eu preciso de carvão e pedra de construção, cara, pra me construir. O que é pra construir aqui? Eu não lembro o que é pra construir aqui. Nossa, cara, que bizarro, velho. Tem vários, tem altos bagulho aqui, louco. Esse escudo aqui, búfalo. Curso, deve ser, sei lá, algum tipo de conquista, deve ser uma das minhas conquistas. Lembrando, galera, se vocês, opa, se vocês batalharam, como aconteceu comigo também, eu fui lá entrando nas cavernas que nem um louco, batalhei no começo. Se vocês batalharam e estão, tipo, sei lá, mano, sem HP, não sabem como recuperar, já comeu todas as comidas e tal, tá com medo de morrer e tal... Galera, vocês podem vir ali naquele trono, ou se você achar um trono aí no meio da cidade, você pode sentar lá nele, ele recupera, mano, recupera muito rápido, cara, é muito foda, cara. Se bem que eu acho que eles deveriam recuperar na batalha, mas de boa. É, também eles não são assim. A gente já montou o nosso galinheiro ali, né? Agora eu vou ir pro outro lado, né? Ah, eu ganhei uma espada também, cara. Deixa eu colocar esse daqui aqui. Vai morrer. Vai morrer. Morreu. Temos abelha aqui. Ah, vou colocar minha armadilha aqui. Vou colocar minha armadilha. Na verdade, eu vou colocar minha armadilha aqui perto dessa coisa aqui. Pra quando essa galinha sair. Ah, não. Não. Não é assim que vai colocar ela. Eu tenho que colocar quando ela estiver verde. Aí. Agora sim. Ou eu tenho que colocar aqui? Pera aí. Vou colocar de um jeito certo. Não. Calma aí. Pra você colocar e pegar aquele... Tá, beleza. Vou pegar esse couve-flor aqui, né? Tá, beleza. Morra, criatura! Bizarro, mano. Buguedes. Eu preciso saber como é que faz corda pra me fazer o curral de ovelha. Pinha. Eu não sei se vai dar pra me plantar a pinha. Será que dá pra me pegar isso aqui? Beleza. Beleza, bacana, bacana. Deixa eu quebrar essa árvore aqui. Eu preciso de bastante madeira. Deixa eu dar um walkzinho dele. Bom, galera, lembrando, no vídeo passado vocês podem estar... Tá vendo ele aí, vai estar aí na descrição do vídeo. Tem bastante dica lá pra iniciante. Bastante dicas. É foda, hein? Mas é sério, o vídeo ficou bacana, cara. O vídeo ficou bem bacana. Olha só esse urso, cara. Olha esse urso, mano. Puta que foda, mano. Que foda, cara. Muito foda. Ó, tem uns ovinhos aqui, cara. O ovo é da missão, hein? Ovo é da missão. É meio difícil você pegar o time da... Morra, criatura! Me deu um pernil. É meio difícil você pegar os esquemas ainda com o mouse, assim, porque às vezes o personagem ele vai e o mouse vai junto com ele. E, tipo, você fica meio que bugado. Eu te desafio, sapo! Ó, tem um caldeirão aqui. Esse caldeirão dá pra você fazer uns bagulho. Aquele trono ali é o que eu falei, tá, galera? Tem um também lá dentro da oficina lá. Que dá pra você fazer comida, cara. Deixa eu ver se eu consigo fazer um ensopado.
Não, não dá pra fazer isso. Preciso de mais rabanete. É que eu também não tô pegando os bagulho muito assim, tipo. Tô vacilando. Deixa eu ver aqui. Eu tô com 57 de fome. Fome aqui é bem complicado, tá, galera? Pra aumentar a fome, você precisa fazer as comidas. Não necessariamente fazer as comidas, mas precisa ter. Pra elas dar muita. Muito, aumentar muito a sua fome, você precisa cozinhar elas. É, tipo, você precisa de um sopão daqui dali. Tá, tem um cogumelo aqui. Tem mais palha ali. Bom, eu vou ver se eu acho. Vou pegar isso. Eita porra. Pelo! Pelo de lobo! Quando eu olho o lobo, eu só vejo pelo. Criatura. Nossa, será que dá pra matar aquela coruja? Que isso? Ah, tá. Acho que aqui é pra você mudar de floresta, sei lá, alguma coisa tipo. Ainda não vou, ainda pra outra floresta, não, porque eu não sei nem o que que tem nessa, imagina na outra, né? Vou pegar bastante coisa agora aqui. E vou ver se eu consigo fazer palha agora, né? Porque, ô, fazer. Nossa, essa árvore tá bonitona. Coitá-la! Árvore bonita e árvore morta! Coisa pegando fogo lá dentro, hein? Ouço criaturas rondando esse lugar. Boa. Tá, vou voltar, vai. Vou voltar lá porque já peguei bastante coisa. E daqui a pouco eu já quero dar umas espadadas em uns negros, mano. Pana, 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 pana. Ó, um caldeirãozão aqui. Deixa eu ver se já dá pra fazer alguma coisa. Não dá, né, cara? Puta, precisava de semente de abóbora. Pior que tinha um monte lá pro outro lado e minha fome já tá em 50. Ainda bem que não mexe com sanidade, não mexe que nem no Don't Starve, né? Não mexe com sanidade, não mexe com. Caralho, mas ficou muito foda. O desenho, assim, o estilo desse jogo é muito foda, cara. Fiquei impressionado, cara. Tomara que eu tenha pegado um frango lá, né, mano? Porque aí eu. Deixa eu. Não tem porra nenhuma nessa armadilha de bosta. Ah, tá. Isso aqui é uma armadilha de ovelha, mano. Que bizarro, mano. Pegar uma armadilha de ovelha. Eu tô com vontade de comer alguma coisa, cara. Deixa eu ver aqui. Eu não sei como é que faz palha, cara. E agora? Tá. Eu vou ver aqui se pegou algum passarinho. Ou se pegou alguma criatura. Ih, pegou. Ferrou. Ferrouzão. Será que a armadilha ainda dá pra usar? Cadê? Tem um sapo. O sapo não lava o pé. Não lava porque não quer. Tá, mano, eu preciso arranjar um jeito de fazer corda, cara. Eu preciso fazer corda porque eu. Ah, tá, vou dar um jeito de fazer corda. Eu creio que aqui dentro dê pra você fazer corda. Vamos lá. Eu ainda não fui pra lá, mas provavelmente pra cá deve ter alguma construção que você faça. É, provavelmente é aqui. Para fazer corda aqui. Deixa eu ver. Boa. Olha lá. Fica carregando uma barrinha aqui, ó. É isso mesmo. Carregando uma barrinha ali. Deixa eu ver se é isso. Ai, caramba, que é pra você fazer sopado, ó. Nossa, as carnes lendárias aqui, ó, mano. Carne do javali dourado do Monte Everest. Sério, cadê? Não dá pra fazer porra nenhuma. Sério isso? Que é isso? Caramba, sal, mano! Ô louco, existia sal nessa época? As coisas eram cruas, mano. Cofre? Ô louco. Tá. Aqui provavelmente vai ser pra mexer com pedra. Essas coisas. Mais cofre. O que que é isso aqui? É. Mais cofre, não sei lá, mas deve ser algum tipo de construção aqui. Aí, caçando de itens. O que deve ter aqui dentro, hein? Um montão de porra nenhuma. Bom, preciso arranjar um jeito de fazer corda, cara. Então, não vou. Ah, tá, ele pode correr, cara. Que brisa. Ah, mas a fome dele lá como desce. O bagulho desce que nem a metralhadora, mano.
Tá, mas eu acho que pra cá deve ter algum jeito de fazer corda. Tomara que aqui dá pra fazer corda, cara. Eu acho que dá pra fazer corda aqui. Dá sim, eu tô precisando. Ai, cara, precisa de lã, mano. Que bosta, velho. Machado bruto, clava, cana, armadilha de galhos, proteção. Ó, tem uns bagulho da hora aqui, mano. Bacana. Nossa, tem bastante coisa, cara. Bom, preciso de lã, né? Eu tenho uma armadilha de ovelha, então bora lá. Justo, justo fazer corda com lã, né? Agora que eu aprendi a correr, né, mano? Eu literalmente não sabia correr. Eu não sei se eu também tenho uma armadilha de. Eita, nós, aquela árvore foi chegando lá e eu fui ficando em choque, mano. Ah, tá, aqui tem dois, ó. Essa aqui é a armadilha de ovelhas. Eu tenho um ouriço. Eu acho que minha armadilha foi pro saco, cara. Será que eu não tenho um frango aqui, mano? Só que se eu tiver, tá morto. Tá, vou ir correndo lá pro outro lado. Vai! Corre, corre! Corre, corre! Corre, vou te pegar! Vou te pegar! A ovelha aqui, ó. Armadilha de ovelha. Tá, vou colocar. Olha aí, ó, criatura. Ah, mano, por favor, deixa eu passar de você. Ovelha maldita. Vem pra cá, ó. Ah, mano, será que ela vem pra cá? Tá, deixa ela vir. Bebê, como é que eu faço pra imitar a ovelha? Sou um bode nessa porra. Vem cá, vamos casalar. Tô sozinho aqui. Vem, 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 vem. Pegou. Ai, cara, quase. Vai pegar agora, vai pegar agora. Mentira. Mentira que não pegou. Vai. Caramba, mano, que troll essa armadilha. Aê, mano, agora eu vou lá. Nossa, mano, mas essa sua corrida você não corre, não. Mata. Pext. Sobe em cima do porco e vambora. Caramba, hein, mano. Pintinho, pintinho. Morreu, pintinho. Acho que era ele fosse minha casa. Nossa, os bichos são ligeiros pra caralho. Eles já correm pra dentro da casa deles e já vai embora. Ó, mano, eu tenho um mel. Tem um mel da. Aí eu peguei ovelha, mas eu esqueci que eu não tenho corda, né, cara? Eu acho que eu tenho que matar ela. Se eu colocar ela aqui, eu mato ela, o que que eu faço? Ferrou. Lascou-se. Bom, preciso comer alguma coisa, cara. Nossa, que viagem, mano. Eu peguei a porra do. Ó, um brasão. Da hora, cara. Será que esse brasão tem que colocar lá dentro da minha casa? Provavelmente. Garrafa de vigor. Aumenta a saúde. Isso aqui vai ser bom pra hora da batalha, hein? Caralho, o pitinho passou por mim, não aconteceu nada, mano. Linguiça. Opa, essa linguiça aqui eu já emputava. Nossa, deve ter comido bagulho cru, tá ligado? Oh, o infeliz não tá correndo não, mano. Ué, já é a velocidade máxima dele. Eu tenho que matar a ovelha, mano. Caraca, velho. Não queria matar as coitadinhas. Coelho, eu sou o seu fim. Sua vida vem até aqui. E se eu não achar mais ovelha? Ah, mas eu acho. Criatura! Morra! Ô, mano, eu preciso de quantas cordas, né? Ah, não. Tá me tirando que o meu inventário tá cheio. Nossa, o bagulho dá muito. Dá pouquíssima coisa. Ah, toma essa porra aqui, velho. Como é que mais 10? Puta, velho. Uma lança, velho. O que tem por aqui? Eita! O que é isso? Encantamento do búfalo. Nossa, não preciso ter isso. Morre, coelho! Ali é pra ir pra. Deixa eu ver se eu consigo ler isso. Cara, precisa cozinhar esses bagulhos. Eu preciso de pele de coelho pra fazer item. Fazer item! Caralho! Deixa eu ver.
Caralho, uma lama. Decepcionante, velho. Ah, eu vou começar com aqui, mas você também. Comida pra caralho. Vou pegar mais mel aqui. Pega mais mel aí, cara. Mel. Ah, vacila aí, Oxão. Vou te derrubar na porrada. Vou te dar um tiro que tu vai ficar uma semana aí. É, eu vacilei. Vacilei, dancei. Caralho, mano. Cara, que vacilo. Usei uma flecha nele, mano. Sapo, morra. Encontrei a minha fúria dentro de mim. Ih, vacilou. Nossa, mano, deve ser mó. Porquinho. Ah, mentira, é que você não vai atacar ele porque tá escondido. Ele tá com uma super camuflagem, né, mano? Nem tô vendo ele. Caramba, quantas cordas precisa fazer a porra do celeiro, hein? Galinheiro. Putz. Será que o malandro deve fazer uns 10, né? Porque, mano, coitado da ovelha, mano. Tripei a ovelha todinha, mano. Mano, tem que dar pra fazer. Ah, agora esse safado corre, olha lá. Ah, animado. Chamou ele pra comer. Ah, mentira, cara. Ah, não. Uma lã faz duas cordas. Isso é interessante. E se não existir. Se não tiver mais ovelha, só essas duas aqui? Não, porque eu vou. Ela tá morta. Peguei ela! Ah, não, vou deixar ela aqui dentro. Pode crer. Você vai entrar na madeira. Cara, vai fazer minha comida lá, mulher. Eu vou voltar lá pra ver se ela tá lá, mano. Caralho, se ela estiver lá vai ser engraçado. Ai, cara, ela tá lá sim. Onde é? Oxi, tá bem louco? Jogando. Caralho, tem uma picareta, ó, velho. Picareta, legal. Bacana. Tinha que ir pra minha espada aqui, né, mano? Porque. Não sabia que eu tinha uma picareta, não. Picareta, cara. Você pode... deve ser fazer uns bagulho bem foda com picareta. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Caraca, mano. Mano, esse jogo é muito brisa, velho. Eu tô bugado no tempo aqui. Bom, galera, se vocês gostaram do vídeo aí, deixa o seu like, se inscreve no canal e, por favor, cara, compartilha esse vídeo aí com toda a nação brasileira do meu Deus, que a gente precisa de um país melhor e um país com Neo Ferrari, é um país muito melhor. Bom, galera, é isso daí. Desculpa a brincadeira ou qualquer coisa. Se vocês gostaram, se vocês têm alguma opinião, deixa aí nos comentários, tá? Eu vou ficar muito feliz. E é isso aí, galera. Valeu, até a próxima. Fui!